Ministério do Turismo e Petrobras apresentam turnê do duo Michael Pipoquinha e Pedro Martins. No canal do YouTube, Michael Pipoquinha e Pedro Martins. Patrocínio Petrobras, Lei de Incentivo à Cultura, Governo Federal. O baixista cearense Michael Pipoquinha e o guitarrista brasiliense Pedro Martins representam uma nova geração de grandes instrumentistas brasileiros. Com tanta experiência internacional, Pedro Martins e Michael Pipoquinha seguem, acima de tudo, apaixonados pela música brasileira, essa grande matriz musical que revisitam em releituras de temas instrumentais a partir de canções clássicas, trazendo muita criatividade e improvisação nos arranjos. E também apresentam suas próprias composições. O encontro entre Michael Pipoquinha e Pedro Martins aconteceu na véspera do primeiro show que fariam juntos, em dezembro de 2016, no Festival Choro Jazz, em Jericoacoara, uma iniciativa do produtor cultural Antônio Ivan Capucho. O encontro foi tão mágico que segue reverberando até hoje, merecendo muitos aplausos e garantindo novos frutos para a música brasileira. E vamos então ao último e quinto show dessa série especial de lançamento do disco Cumplicidade. Dessa vez, o repertório faz referência à cena musical de Porto Alegre, outra das cidades em que o show presencial aconteceria. Vamos ouvir Michael Pipoquinha e Pedro Martins. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Fala aí, rapaziada de Porto Alegre, tudo certinho? Obrigado demais por terem comparecido aí nessa live que está fechando nossa turnezinha de lançamento do nosso disco Cumplicidade, que está em todas as plataformas. É só você procurar, tem uns vídeos bem bonitos no YouTube também. Queria aproveitar para mandar um salve para o Big Rabelo e Dani Gurgel, que trabalharam no disco e fizeram esses vídeos, esse registro audiovisual tão... né, impecável e classudo. Então, um beijão para vocês. E é isso aí. Estamos muito contentes terminando essa turnezinha, né, idealizada aí por Ivan Capucho e feita, né, trabalhada com a equipe dele, com a Aline e a Ana Paula e a rapaziada toda. Um beijão para vocês. E muito obrigado, Petrobras, por ter liberado essa verba para a gente poder fazer esse som nessa época aí de pandemia. Caiu assim como uma luva. E é isso, uma honra fazer um som com meu brother Pipoca, honra fazer um som para vocês, rapaziada de Porto Alegre, rapaziada boa, rapaziada que recebeu a gente aqui no teatro, quebrando tudo demais, tocando com a gente. Grande Fabinho que fez o som para a gente. Não! Fabinho fez a luz para a gente, quebrou tudo, essa luz linda aqui. Grande Milton fez o som para a gente, que o som tá lindo. Grande Douglas,
que quebrou tudo aqui, ajudando a gente aqui a arrumar as coisas, deixar tudo no jeito. Camarada muito atencioso, muito sangue bom. Toda a equipe, todo mundo que está aqui. Tainá. Não vou lembrar. Tainá, Cavalcante, com certeza tiraram umas fotos lindas aqui, que eu estou curioso para ver. Obrigado a todo mundo do Teatro São Luís, receber a gente com o maior carinho e tudo mais. Estamos aí, uma isso honra. Isso aí, pô, feliz da vida estar aqui. Eu tinha um negócio que eu nunca tinha vindo no Sul. Assim, no Sul, em Porto Alegre mesmo. E esse ano aconteceu. Então, eu tenho uma música chamada Quero Ir ao Sul. Então, eu me sinto hoje no Sul. Né? Então, já é a segunda vez que eu estou no Sul, mas... E tamo junto. A gente vai tocar a saideira, chama-se Disparada, de... Geraldo Vandré e Theo de Barros. Vamos nessa.